Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, como é que vocês estão? Bom dia, gente. Gente, olha só, hoje finalmente eu vou colocar minha prateleira, o meu cantinho do café, que tava precisando já tava agoniada porque meus potes estavam jogados, tá, fruteira. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser uma faxina, mostrando um pouco do meu dia a dia como dona de casa, né? Quem me acompanha tá sempre me pedindo, dai, cadê os vídeos de rotina de dona de casa atrás, que a gente ama. Então, se você é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá bom? Já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificações que fica aqui embaixo, gente. E não esquece, principalmente, de deixar aquele like tapado pra me incentivar a trazer mais e mais vídeos. E é isso, gente. Se você chegou agora, já vai se inscrever, né? De graça, não paga nada, tá bom? E vai me ajudar muito. Então é isso. Como vocês viram, né? Já iniciei o dia hoje lavando roupa, muita e não é pouca. É, lavei roupa, estendi todinho aqui atrás e ainda teve algumas que eu estendi lá na frente, foi porque eu não mostrei pra vocês, mas eu lavei bastante roupa. E sem falar, gente, que tá uma falta enorme de água aqui. Inclusive, a água que sobra da roupa, eu sempre guardo pra lavar o banheiro. Tá faltando muita água, mas muita mesmo. Então é isso, gente, hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia a dia. É, vou colocar minha prateleira do cantinho, né? Tô apaixonada pela minha cozinha, vocês não têm noção. É, quem me acompanha sabe que eu sempre tive vontade de ter minha cozinha bem arrumadinha, meu quarto. Então eu tô muito, muito feliz, gente, vocês não têm noção. E eu só tenho muito a agradecer a Deus primeiramente, né, e a vocês. E é isso, gente, vamos embora porque senão eu não paro de falar. Meus amores, olha só, o mozão já tá por aqui. A gente vai colocar a nossa prateleira do cantinho do café aqui, ó. Aí provavelmente eu vou ter que colocar esse quadrinho, né, amor? Mais pra cima, porque vai ficar muito colado, né? É. Com a prateleira. Aí muita gente também pode furar, viu, amor? Muita gente também tava dando a dica pra eu colocar essa prateleira aqui abaixo dessa outra aqui. Gente, não dá certo, não, porque vai ficar quase caindo no chão. Então, meio impossível, já descartei que ser aqui mesmo. Aí o João já fez as marcações, ó. Aí a gente vai colocar a prateleira que era de sempre, que sempre ficava aqui na, aqui no cantinho. Isso, aqui, mozão. Aí a gente vai colocar no mesmo lugar. Aí fura aqui agora, né? Gente, olha só, colocamos já a prateleira aqui, mozão agora tá subindo, subindo não, tá furando ela, tá vendo, pra ficar mais sustente. É como vocês podem ver, ó, tem um lado que tá mais alto e outro mais baixo, mas é a própria prateleira, porque antigamente a gente usava sem o reboco, aí terminou empenando ela, é por isso que ficou assim. Aí depois a gente vai comprar outro L desse, né, mozão, e vai colocar no meio. Aí força ela descendo aqui, assim. Aí ela fica retinha, assim. Tá vendo? Aí a gente vai ter que comprar outro. Vamos também subir os quadrinhos mais pra cima, porque ficou muito baixo. E a prateleira também não podia ficar muito baixa, porque quando a gente for sentar aqui, termina batendo. Ficou numa altura boa, ó, que dá pra mim pegar as coisas sem eu estar levantando o meu pé. Então eu gostei. Aí vou subir mais um pouquinho meus quadrinhos pra cima. E é isso. E vou dar uma arrumadinha também aqui na cozinha, ó. Que não tem muita coisa pra fazer, não, tá vendo? Só dar uma varridinha. É, ontem eu lavei toda a cozinha, por isso que tá meio molhado assim. Aí eu vou lavar também as louças, o pote de açúcar e o pote de bolacha, já coloquei aqui pra lavar.
E é isso, louças tudinho limpinho. Inclusive, olha só, no vídeo anterior, né, eu mostrei eu pintando, porém não mostrei o resultado porque eu tinha que deixar secar. Ficou lindo, gente, tô apaixonada. Ficou um rosa fosco, não ficou aquele rosa cintilante, não, sabe? Então eu amei, tô apaixonada. E é isso, gente. Enquanto, ó, o mozão tá por aqui. Top. Ajeitando nosso prateleiro. Já terminou? Pronto, aí depois a gente vai comprar o outro L, vai colocar aqui e vai... Força ela dessa. Isso. E vai tirar os quadrinhos e botar mais pra cima. Daqui a pouco eu já começo a ajeitar meus quadrinhos. E minha filha tá por aqui, ó. Né, filha? Olha só, gente, ela aqui, ó. Pituca! Filha! Olha, balança o rabinho de felicidade, né, meu amor? E essa alegria toda? Tá se espreguiçando, é, meu amor? Sei não. Aí é isso, gente. Agora eu vou dar uma arrumadinha aqui nos quadrinhos. E vou lavar as louças, né? Que como vocês estão vendo, ó, tem pouca, gente. Não tem muita louça, não, ó. Só tem o quê? Três pratinhos, algumas colheres, garfo, faca, essas coisas. Três copos, é, a xícara que a gente tomou café. E isso, tá tudo limpinho, tá vendo?
Meus amores, olha só. Já troquei aqui também a toalhinha da nossa mesa. Eu coloquei essa daqui, eu achei que ficou bem mais fofa. Pituquinho já tá por aqui, ó, balançando o rabinho, querendo atenção, né, filha, né, meu amor? Aí, olha só, coloquei essa daqui, que eu achei que ficou mais bonitinho. Eu ia colocar uma rosa. Eu digo, não, vou colocar rendada mesmo, branquinha, que combina mais. Aí, aqui, ó, coloquei já a nossa prateleira, o cantinho do café, né? Aí, coloquei o bule de açúcar, o bule de café, o bule de bolacha, que tá vazio, eu tenho que repor. E esse do coelhinho é o bule do leite. Aí, aqui, eu já coloquei a nossa chaleira elétrica, pra facilitar na hora que for ligar, ó. Já facilita, eu já fiz a medição, deu certinho. Quem me acompanha sabe que eu amo essa chaleira elétrica, gente. É muito prática para você colocar arroz no fogo, feijão, macarrão, cozinha muito rápido, principalmente carne, tá? Cozinha muito rápido porque você já coloca a água quente e facilita bastante. Aí eu tô em dúvida, gente, se eu tiro a minha sanduicheira dali e coloco aqui, eu não sei o que eu faço, então me dê dicas. Aí aqui, ó, o cantinho dos elétricos estão tudo bem arrumadinho, tá vendo? Pituquinha tá por aqui. Deitadinha, né, filha? Aí o fogão, ó, tá arrumadinho aqui. Lavei as louças, como vocês puderam ver, nesse baldinho, gente, porque sim, acabou a água. Infelizmente, aqui tem uma falta muito grande de água. Aí faltou água na torneira, né? E acabou a água da caixa d'água, que é a que fica em cima de casa. Mas tem uns tonel dentro de casa cheio. Aí eu só faço pegar e lavo nesse baldinho aqui. Aí só tem um copo mesmo para lavar, que a gente bebeu água. Aí, ó, cozinha toda arrumadinha, arrumei tudo. Dei uma varridinha também aqui no chão, tá vendo? Não aguei o chão e nem lavei a cozinha, porque eu lavei ela ontem, então não precisou. E agora eu vou dar uma arrumadinha no quarto e na sala que tá precisando. Enquanto isso, ó, quem tá por aqui, ó, descansando, mas ama ficar deitadinha. Né, filha? Pituca? Filha, olha pra mãe. Olha pra mamãe, né, meu amor? Então é isso, gente. Agora eu vou dar uma arrumadinha lá no quarto e na sala, né, que tá precisando. E olha só, achei que ficou bem fofinho o nosso cantinho aqui. Muita gente tava pedindo pra mim colocar essa prateleira aqui embaixo, ó. Embaixo dessa de eletro, mas ia ficar muito no chão, gente, não dá certo, não ia ficar legal, e eu ia ter que estar me acocorando toda hora para pegar as coisas, não dá, não fica legal. Aí eu coloquei aqui mesmo, que era o cantinho de antigamente, né, ficava aqui. Aí, ó, ficou no mesmo lugar, achei que ficou bom. E é isso, agora vamos arrumar lá a sala e o nosso quarto.
Meus amores, olha só, quarto arrumado. Como vocês viram, né, eu aguei todo o chão. Naquele potinho de veja eu coloquei desinfetante, água, um pouco de água sanitária e sabão em pó pra dar um cheirinho a mais no meu quarto. E vou finalizar, ó, com esse cheirinho maravilhoso aqui de lavanda, que eu tô apaixonada, gente, o cheiro é maravilhoso. Aí, olha só, deixei essa coxa aqui, que eu chamo de coxa, né, mas vocês dizem que é edredom. Coloquei essa coxa aqui, ó, no quarto. Aí aqui coloquei um tapetezinho. Aqui tá a minha penteadeira, que já tá toda arrumadinha, tá vendo? E é isso, agora eu vou finalizar com o meu cheirinho. Aqui fica o meu guarda-roupa. E, gente, eu tô ansiosa pra chegada do meu tapete. Do meu tapete não, da minha cortina. Eu comprei uma cortina linda, gente. Vocês não têm noção, não. Linda, linda, linda mesmo. Aí, olha só, eu tô querendo comprar também um tapete pra colocar aqui no chão, porém eu não sei qual cor eu compro. Então, deixem dicas aí pra mim, tá, gente? Eu quero comprar um que não seja grande demais, mas também que não seja pequeno, que seja no tamanho exato. Aí, eu já encomendei a minha cortina, que eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar nessa parede aqui da janela, tá vendo? De canto a canto. Aí eu comprei uma, tô esperando chegar, comprei na internet. E eu acho que vai ficar muito lindo. Aí eu também quero comprar um espelho, quero comprar alguma coisa pra decorar. Porque eu tô achando que essa parede aqui, ó, tá muito crua. Porque eu tirei a mesinha do computador de mozão, que era cor de madeira. Aí coloquei no outro quarto. Porque aqui eu quero deixar só coisinhas mais clean, sabe? E eu quero deixar um cantinho pra mim gravar. Quando eu gravar vídeo de perguntas e respostas, é pra gravar também looks pro Instagram. Aí eu quero uma paredezinha pra ficar só pra mim, porque fica mais clean. Eu acho que fica melhor pra gravação. Aí eu quero dicas de vocês, gente, pra decorar essa parede aqui, ó. Que ela tá toda lisa, tá vendo? Aí me deem dicas, que isso me ajuda muito. E é isso, agora eu vou lá pra sala dar uma arrumadinha. E olha só, aqui foi a porta que eu escolhi, né? Quem viu no vídeo anterior, viu que eu mostrei. Aí, achei muito fofo, gente, tá tudo muito lindo. E aqui, ó, fica o meu guarda-roupa. E agora eu vou dar uma arrumadinha lá na sala. Thank you.
Gente, olha só, eu ainda não mostrei aqui atrás como que ficou, né, o resultado. Olha só, a gente fez, ó, esses degrauzinhos pra ficar melhor pra quando a gente vir aqui pra trás. E principalmente pra mim, né, lavar roupa e estender aqui atrás ficou bem melhor. E olha só, gente, a quantidade de roupa que eu lavei foi muita, viu? E não foi pouca não. E ainda tem mais roupas lá na frente estendido, que eu estendi lá na varandazinha lá da frente de casa. Aí, ó, tem esse varal. Aí tem esse aqui. Aí mozão, ó, deu uma limpadinha aqui porque tinha muito mato, né, no terreno do vizinho. Aí ele deu uma limpadinha só aqui no cantinho mesmo, pra não vir bicho, essas coisas, pra nossa casa aqui, pra nossa parede. Aí ele deu uma limpadinha também aqui embaixo, ó, tá vendo? Só nos cantinhos, na beiradinha. Esses matos aqui, mozão ainda não limpou, gente, porque o tempo ultimamente tá muito chuvoso, né? E quem nos acompanha sabe que aqui é uma barreira bem grande. Então o mato protege a barreira, entendeu? Por isso que a gente ainda não limpou, tá, gente? A gente só limpa mais em tempo de verão. Aí ele deu uma limpadinha, ó, aqui no cantinho, pra não vir bicho, e pro mato não ficar grande também, né? Olha só como que ficou o resultado. Ficou maravilhoso, principalmente pra mim, gente, aqui de tardezinha dá vontade de eu ficar aqui atrás, ó, eu e mozão conversando, olhando a natureza de Deus, que é lindo, eu amo, e a gente fica aqui, tá vendo? Eu amo, eu achei que ficou bem melhor, ó. O que vocês acharam? Comentem aí, tá vendo? Eu achei que ficou maravilhoso, gente, realmente ficou melhor, até pra gente passar, até pra mim estender roupa mesmo, né, ficou bem melhor, tá vendo? Eu ainda não tinha mostrado o resultado pra vocês, vocês estavam me pedindo muito, né? Daí você ainda não mostrou lá atrás, ó. Agora vocês estão vendo. Eu amei o resultado. Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui mesmo, já que eu tô aqui atrás, né? Tava mostrando pra vocês as roupas e aqui atrás o cantinho, gente, tá maravilhoso. Ficou muito bom pra mim estender minhas roupas. Eu achei que ficou bom, porque antigamente ficava meio descido, né? Então agora ficou muito mais prático e mais fácil também pra eu estender. E às vezes de tardezinha eu e meus amigos, a gente fica aqui atrás, comendo um bolinho, uma bolachinha com um cafezinho, fica olhando a natureza de Deus. Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!